Você que está assistindo agora, na moral, eu vou mostrar uma boa dica. Uma dica sertaneja, o melhor bar country de Curitiba. Eu tô falando da Holden, confira. Beija, beija, pode beijar. Um beijinho sem malícia, só pra ver no que é que dá. Beija, beija, pode beijar. Nesse pega e não se apega, eu tô livre pra voar.